But you can receive some paracetamol, patasocin. Wait for CICR to begin an office for this. I can see not very good, but all the calcaneum was exploded. The situation here in Angola is very bad. There's a war been going on here for 30 years, and for 30 years people have been planting mines. Detonator, your block of explosive. Sim, eu sei o trabalho é uma é coisa risco da vida, é trabalho muito perigoso, mas eu senti para eu se entregar, mesmo é trabalho muito perigoso, mas eu tenho que trabalhar esse trabalho. The first part of the mandate is being done by the government and UNITA. In the Lusaka Accords, both the government and UNITA pledged to clear the mines where the troops were going to be deployed in advance of the United Nations arriving. São primeiras minas, é verdade. Estamos a retirar aquelas minas conhecidas. Mas quem sabe aquelas minas não reconhecidas? Que aquele que andou, correu, minou, deixou, cambalhotou, já minou. Cuidado com a mina.